Então agora, Jester, quem foi o cara aí que se destacou, que foi o diferencial dessa partida? Bom, um jogo que foi muito bem controlado, né? Muito standardzinho, bem tranquilo. O MVP desse jogo é o Canyon. Ele fez as movimentações iniciais, ele tava controlando todo o mapa, controlando a selva, controlando muito bem o rio. Essa Thalia é uma campeã que, por mais que ela seja frágil, ela tem um contra um bom contra diversos caçadores, e o Gragas é um deles. Ele sabia realizar esse um contra um, então desde o começo ele invadiu o bônus vermelho, ele ficou jogando de uma maneira que o DNK não conseguia responder tanto. De fato, né, foi uma Thalia bem fora da curva, digamos assim, nessa partida. Obrigado, GSTV, obrigado, Skit. A gente vai agora lá com o Dócio e, portanto, para Berlim. Por enquanto, Dócio, série empatada, tudo igual, 1-1, a gente sabe, ainda pode ter surpresas por aí.